Estamos na Arena Barueri, primeiro vlog do canal fora de São Paulo, capital, né? Aí, ó. Getting deeper in the hole, try and make it slow down. I got this piece of me to make it slow down. Lately I've been out on a mission, driving around reminiscing. Yeah, remember how they said stay in tune with your intuition. Now I'm fighting with something large. Dale meu Corinthians, você é minha vida, o meu grande amor. E dale, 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 oh, dale, dale, oh. Dale meu Corinthians, você é minha vida, o meu grande amor. Qualquer lugar,
Atenção, atenção para os gaviões, já vai acabar a filha da puta. Atenção, atenção para os gaviões, já vai acabar a filha da puta. Quero ver os irmãos jogar, os gaviões tá lá sem se arrepender do que faz. Quero ver os irmãos jogar, os gaviões tá lá sem se arrepender do que faz. Os gaviões existem e ninguém existe, estamos em qualquer lugar. Smoke, that's what I call G-Force. No O2, just O-rings. We throw V's, we don't need coordinates. I had this bad bitch, I was fucking with her, fucking with, until she let these fuck boys in the picture. In the picture, all these lil D's and these young Nats. Y'all should relax, y'all sound like some lil sisters. I got this piece of me to see. O Corinthians é uma brincadeira!
sangue no olho, tapa na orelha, é o jogo da vida, o Corinthians não é brincadeira. Sangue no olho, tapa na orelha, é o jogo da vida, o Corinthians não é brincadeira. Contemplating my next move, plotting on the throne. You're only good as your last hustle. Don't get mad, hustle and go get your stacks bundled. Don't come get your raps mumbled. I'll make sure your ass humble. Gon' get your ass crumbled. They gon' find you when. Isso aí. Fala, fiel. Empatamos o jogo na marra, 2-2. Valeu pelo rolê de vir aqui pra Barueri, primeiro jogo fora, praticamente fora de casa, né, fora da capital. Foi da hora fazer o rolê, vim aqui ver o Coringão Sub-20. Isso aí, empate no final do jogo, contra os porcos, emoção, sofrimento do jeito que o corintiano gosta. E a Arena Barueri é daorinha de se assistir, galera. Um estádio gostoso, primeira vez que eu tô vindo aqui mesmo. Achei bacana, estádio da hora, espero vir mais vezes aqui, e é isso aí, se você gostou, já deixa o like aí pra ajudar a gente, compartilha o vídeo, e tamo junto pelo Coringão, não importa onde, a divisão, pelo Corinthians até o fim. Então é isso aí, se inscrevam no canal, tamo junto. E vai Corinthians, até o fim. In the streets, body laying full of leaks. They gon' cover you with sheets. Ain't gon' be none left but teeth. By the time I'm done with these overnight celebrities. Yeah, yeah, y'all don't want this beef. I fillet your ass quick, 400 degrees. I souffle your ass, bitch, make cooking look easy. Tell your bitch something slick, she likes when I'm greasy. She says she feeling wheezy, I'm her inhaler. I like my money young, she likes my skin paler. She says she likes my tongue, so I cuss like a sailor, screaming fuck a yacht, we on an oil tanker. I got this piece of me that's super real. It's like I got a black hole deep in me. All these puzzle pieces been confusing me, and all these thoughts been consuming me. Sinking deep into my soul, got me thinking, whoa. Getting deeper in the hole, try and make it slow. Sinking deeper in my soul, got me thinking, whoa. Getting deeper in the hole, try and make it slow. Palmeiras continua sem mundial. Crew to reduce electrical load on the spacecraft.